Bom dia, seus gulosos. Hoje vamos jogar Dias Tornados. E como estão vendo, tem excelentes gráficos. Até parece RTX. Absolute Cinema, mano. Olha lá um F4. Cê logo comecei bem. Simplesmente um F0, ali dentro do F4. Já vou avisando, gente, se inscreve. Sou muito flopado. Dane-se, vou de Dominator 3. Agora vamos interceptar essa bostinha. Olha, finalmente essa antena não está toda ferrada. Eu queria trazer conteúdo de Elicity, mas o idiota do meu tablet não roda. Vou aumentar os gráficos, não dá para ver nada. Ok, simplesmente 3 tornados se colidindo. Quis dizer, 3 objetos não identificados colidindo. Chegamos finalmente. Ok, vou me ferrar. Coloco o campo de vento grandinho até. Ok. Acho que vou morrer. Eita tremedeira. Implantei. Agora é rezar para não sair voando. Tu é forte, Dominator. Não é à toa que tu é blindado. E pesa 6 toneladas. Dominator sola. Não falei? Vamos desativar os airbags. Não, eu não vou não! Dicas do Lucas parte 1. Jamais tire os airbags do Dominator 3, vai dar merda. E quando eu digo dá mesmo? A não ser que você queira atingir a velocidade da luz.